hoje na cidade do Plano da Sereia. Histórico. A banda show contemporânea da Bahia foi fundada com o nome de Famé, em 1906 e 2002. Passando a ser chamada Fanfarra e Bom a partir de 2011. E foi como ficou conhecida no cenário baiano. Em 2017, fazendo ao público a banda show contemporânea da Bahia como uma forma de enquadramento do nosso novo projeto. Nosso lema: quem não é, não se mexe. Então seja você também um contemporâneo. Contemporânea em julgamento! Thank you.
vamos aplaudir, galera. Essa foi a apresentação da banda contemporânea no segundo corpo.